Eu sou a água. Para os humanos, estou simplesmente ali. Eu sou algo que eles consideram garantido. Mas só existe uma quantidade limitada de mim. E há mais e mais pessoas a cada dia que passa. Eu começo como chuva nas montanhas, escorro até os rios e termino no oceano. Aí o ciclo começa de novo. E vou levar 10.000 anos para voltar ao estado em que estou agora. Mas para os humanos, eu sou apenas água, sempre ali. Onde os humanos vão me achar quando houver outros bilhões deles a me consumir? E se eu começar a faltar, como já vem acontecendo? Eles vão começar a fazer guerras por mim, como fazem por todo o resto? É sempre uma opção. Mas não é a única.